Oi, amigos do canal Nós em Foz, aqui é Leandro Tambelli, diretamente aqui ó, da Casa Nissei. E eu vou falar hoje sobre essas caixas de som que o pessoal estava me perguntando, ó, sobre caixas de som. Eu vou falar para vocês os valores. Essa aqui da Sony está custando 389 dólares, ó, essa da Sony. Essa da Sony aqui está custando 283 dólares. Essa outra aqui está custando 205 dólares. Essa caixa super potente aqui, ó, linda, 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 540 dólares, ó. Essa potência aqui, ó, 540 dólares. Vamos deixando esse like, vamos compartilhando o vídeo. Essa aqui, ó, 580 dólares, ó. Essa daqui. Aí passando pra cá, esse som, 475 dólares, ó, esse som. Esse aqui, ó, 360 dólares. 360 dólares. Essa torre aqui, ó, perfeita, né? Essa aqui muito linda, tá aqui, ó. Tá saindo por 875 dólares. Muito bacana, né? Essa daqui, 730 dólares. Essa aqui eu acho que é um karaokê, ó, porque tem aqui as entradas de microfone. Aí tem essa daqui, ó, 389 dólares. Essa aqui, 325 dólares. Essas aqui, ó, 330 dólares. Muito legal, né, não? Então, essas são as que tem aqui. Aí a gente já mostrou bem direitinho cada uma delas. E deixa esse like, compartilha o vídeo, divulga o canal. A gente depende de vocês para fazer com que o canal levante, cresça e todo mundo, né, apareça. Então, nós estamos aqui, ó, dentro da Casa Nissei, uma loja muito grande, onde tem uma linha gigante de produtos de beleza, produtos de eletrônico, e aqui é a nossa referência de perfumes importados, ó. Aqui tem uma linha maravilhosa de perfume importado, ó. La Vie Est Belle, ó, perfume de mames. Também tem um Polo, ó, tem o Armani, ó, o Dior. Tem uma linha maravilhosa, ó, Gucci, ó, Versace. Estão vendo? Depois eu vou vir aqui para fazer um vídeo para vocês só dos perfumes. E aqui é uma linha toda linha de perfumes que veio de Dubai, ó. Toda essa linha aqui, sem ser esse lado de cá, ó. Desse lado até aqui, são os perfumes importados de Dubai. Tá bom? Deixa esse like, compartilha o vídeo e vamos que vamos.